O chefe da polícia pelo telefone mandou me avisar. No tempo em que a Mauá era uma praia e os franceses de tocaia invadiram esse lugar. Do alto do mosteiro de São Bento se escutava o desalento dos escravos a remar. Navio negreiro atracado no cais, navio negreiro chegando do mar. E lá nos armazéns da Camerino, homens velhos e meninos, um valongo sem amor. Esse samba, Navio Negreiro, ele foi feito em 1993, né? Na ocasião, a Praça Mauá era gauche, era assim, o bafon, né? Era as boemias, boates, né? E era uma região portuária, marinheiros, uma região... E, por acaso, eu trabalhava ali, o bloco aconteceu ali, até com uma ideia de levantar a autoestima do lugar, assim, na origem, né? E o que chamou a atenção da gente, até deu nome ao bloco, foi... que na verdade anos antes, muitos anos antes, havia aquele lugar havia sido palco de uma outra época também de marginal, né, que era a sede, a localização do Mercado Negreiro do Rio de Janeiro. Uma história que não merece nem ser lembrada, né, porque vendia-se gente, mas que na verdade acabou, por paradoxo, deixando enraizada no lugar riquezas que transformaram a cidade e compuseram a cultura brasileira. Né? Hoje que aboliram a escravatura e a rua sacadura dos escravos da Mauá. Nos bares, no Morro do Livramento, que se escuta o movimento das boates de dançar. Ai, ai, ai!